Opa, e aí, gente, tudo certo com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou o Matt e hoje mais um vídeo aqui pra vocês. Hoje trazendo o jogo Convergence. Eu acho que é assim que se fala, não sei, Convergence? Eu sei que é um jogo da linha do LoL, que agora estão investindo em outros estilos de jogos. E esse é um jogo meio Metroidvania, assim, do LoL, onde conta a história do Echo. Então vamos conferir esse jogo aqui junto. Eu tô jogando pra computador, mas eu tô usando um controle do PS5 aqui pra poder jogar. A animação tá bem bonita. Tá, temos uma fábrica aqui. De essência laranja, isso? Essência amarela. O pináculo acabou de explodir do nada. Eu tenho que correr. Tá. Era pro Lane. Aqui a gente pula, beleza. Quadrado bate, é padrão, né? Como todo jogo. Pô, a animação tá bem fluida. Tem double jump? Ainda não. Isso aqui quebra. Quebra. Que é isso? Até é vida, eu acho. Pera aí! Esse telhado é nosso! Que meu punk! Pode vir aqui. Ah, eu que pulei sem querer. Vai ter que encarar a gente se quiser passar. Que vá. Beleza. Tomei um hit à toa, vamos pegar nossa vida aqui. Ai, ai! Beleza. Só que não. Ah, não é vida não. Tá, foi. Isso aqui quebra? Quebra. Isso aqui é o quê? Acho que era mais vida, mas. Ativar o gerador. Outro dia normal em Zaun. Pegar aqui mais coisinha. Eu ainda não sei pra que serve essas. Pera, uma cutscene. Me ajuda! Len! Len! Len, já tô indo! Eu consigo atacar pra cima? Consigo. Consegui. Ah tá, aqui é aquele típico pulo pra baixo. Tá, aqui temos mais dois tipos de bicho. Ó. Ah, maneiro, tem o parkour. Aqui dá pra entrar? Não. Isso aqui quebra. Calma. Quebra. Pra cá tem alguma coisa? Isso aqui eu acho que a gente vai ter que vir futuramente. Esse é aquele estilo de jogo que eu acredito, né, que seja aquele estilo de jogo, Metroidvania, que você acabe voltando pra parte anterior do mapa. Pra, no que tu vai liberando melhorias. É. Posso falar? Calma. Nova. O que é isso? Ah tá, aqui não faz nada ainda. Ei, Leco! Tô com medo! Eu tô aqui! Bora lá falar com o Lane. Ai caraca! Calma, L2, tá. Beleza. Tá, o que é que eu tenho que fazer? Eu tenho que voltar antes. Entendeu? Eu vou achar outros. Não! Beleza. Tem que achar um. É, não posso pular pra cá. Será que é por aqui mesmo? Tá, eu não consigo mexer a câmera, deixa eu voltar. Como eu falei, eu acho que a gente vai ter que voltar. É, viu? Ah, viu? Eu não falei que aquilo dali servia pra alguma coisa?
Ah, só soltar. Eu tava apertando pra pular. Pegamos. Tem como dar volta? Pô, o que eu achei maneiro é que esse jogo tá todo dublado. Isso é maneiro. Pula pra cá. Pula pro outro lado. Foi. Meu Deus, tem muito bicho. Quer saber? Eu não tenho tempo pra isso. Crono quebra! Que da hora! Nossa, eu... Tá, eu tenho que pular e apertar L3 e R3. Beleza. E então aqui fica igual o jogo, ó. Fica a minha... Como se fosse o meu rastro. Me ajuda, sempre ajudo. Tá, mas antes de ajudar, deixa eu ver se tem alguma coisa pra cá. Não tem. Agora a gente quebra aqui. Muito obrigado, Echo. Liberar o Len. Quem precisa. Eu tenho que te contar uma coisa. Sabe o giratempo que você me emprestou? Eu perdi. Bom, foi roubado. Uma garota com um martelo gigante me empurrou e levou ele embora. Eu pego de volta. É o gigante. É melhor você voltar pro esconderijo. Aqui é será que é alguém da lore mesmo ou será que alguém, algum personagem pro jogo? A qualquer momento pressione esse botão aqui para usar o mapa e L1 R1 para navegar entre as abas, beleza? Ah, viu? É o Metroidvania mesmo, ó. Que a gente vai poder voltar. Esse é o mapa completo. Nossa, eu ia falar que o mapa não é muito grande, mas ele continua pra cá. Beleza. Então a gente vai ter que pegar o giratempo roubado. Capítulo 1, Ferro e Vidro. Ah, tá aqui, ó. Aqui são as histórias, beleza. Vem. Ativa aqui. Os bichos acho que não me atacam. Mal com aqui dá pra interagir? Não, não dá. Ai, tomei hit sem querer. Puta que pariu! Calma. Eu consigo voltar tudo? Puta que pariu. Calma, antes. Pronto. Puxa pra cá. Pronto. Pronto, agora sim. Foi? Não tem mais nada, beleza. Então a gente também pode usar pra voltar no tempo pra tirar o dano que a gente tomou. Beleza. Ó, a gente consegue ir pra cima. Vamos ver se pra cá tem... Não sei, ó. A gente pode ir pra cima, pra baixo. Vamos abrir o mapa. Tá, vamos... Pra direita não vai ter mais nada. O caminho certo pra gente ir pra baixo. Então vamos aqui pra direita primeiro. Depois a gente vai em cima. Calma, aqui tem uma cartinha aqui pra gente pegar. Beleza. Acho que a gente liberou algum mapa, não. A gente pode... Não, a gente não pode pular aqui ainda, eu acho. Deixa eu ver. É, a gente não pode pular aqui ainda. Aqui não dá pra subir. Então aqui é um lugar que a gente vai ter que voltar depois. Beleza, a gente sobe aqui agora. Passa pra cá. Depois eu dou uma olhada aqui. Tá, pra cá tem mais coisa. Será que vai dar alguma coisa? O que é isso? Peça rara. Usem uma bancada para criar engenhocas 9. Beleza, conseguimos um item. Foi bom vir aqui em cima. Pra cá tem alguma coisa? Não, aqui a gente volta pro início. Mas calma, eu acho que tem mais coisa pra lá. Tá, pra cá não dá pra subir mais. Então vamos ver se pra cá tem... Ai. Eu esqueci qual é o botão que agarra. Não, não é esse. O botão que agarrava. Não sei. Vamos continuar para baixo. Carroça. Eita! Olha só!
susto. Vem. Não. Não, não tomei. Sai! Pronto, tira isso. Ué, tem outro? Pronto. Ah! Calma, calma, vamos voltar. Não, pera, eu vou... Tá, aqui. Beleza. Aqui temos um negócio aqui, faz o quê? Não. Ah, eu pensei que eu fosse me pendurar na corda. Eu tomei hit não, né? Pronto. Corre! Tá, então a gente não consegue se pendurar ali naquele... Calma. Pra cá, tem mais alguma coisa? Pra baixo? Aqui? Tá, a gente pode ir pra cima ou pra baixo. Vamos... Calma. Pra baixo que eu acho que é a nossa meta. Beleza. Vamos ver o que, que tem aqui em cima. Tá, aqui em cima ainda tá fechado. Então a gente desce aqui. Tem que fazer alguma coisa? Não. Ah, mulher do martelo. Janete. Janete sinistra. Aê, foi você que empurrou o Len e pegou o giratempo? E o que você tem com isso? O que você tá fazendo com esse troço laranja? Peguei um desses cristais laranjas do pináculo, botei no compartimento da minha armadura e... Zaz! É coisa da boba. Zaz. É um tipo de cristal Hextech? Eles não costumam ser laranja. Sei lá, tô nem aí. O que importa é que funciona. Esse é o primeiro boss? Se o inimigo apresentar um brilho vermelho, não será possível se esquivar do próximo ataque dele. Tá. Calma, volta. Ah, eu trolei. Volta de novo. Trolei! Calma. Tá. Não! Calma. Tá. Calma. Meu Deus, acabou meu tempo. Toma. Foi de ralo, Janete sinistra. Agora, provavelmente a gente liberou aquele caminho lá de cima. E ainda pegamos de volta o nosso giratempo. Giratempo, pressione triângulo para usar. Quando o giratempo estiver no lugar, precisa... Tá. Ah, é tão bom ter o giratempo de volta. Tecnologia boa tem que ficar longe de gente ruim. É melhor eu ir pro centro do mercado pra ver se tá todo mundo bem. Ah, ó. O giratempo deve ajudar. Calma, isso aqui faz o quê? Ah tá, vou abrir aqui de volta. Beleza.
Então agora liberamos uma mecânica nova. Calma, eu tenho aqui. Beleza. Eu não lembro se tinha lá pra trás, se tinha algum ainda, alguma coisa que a gente usasse se girar tempo. Bem. Não, eu voltei sem querer. Tomara que não respawne os bichos. Se bem que eu só matei um, né? Girar tempo dá dano? Dá. Pô, girar tempo vai ser bom, hein? É uma mecânica maneira. Beleza, pra cá tem alguma coisa? Tá, ó, tem alguma coisa aqui em cima que a gente consegue. Dia agitado no uivo crescente. Pronto. Ai! Tomei de bobeira. Calma, deixa eu voltar, porque eu tomei de bobeira. De novo, tomei de bobeira. Pra cá, tá, tem um amarelo e a parede pra gente fazer o parkour. A gente não pode errar o pulo aqui. Pronto. Ah, caralho, quase que eu tomo um hit aqui. Aqui, cadê? Ah, tá, tem um corrente aqui. Volta, volta. Pronto. Tá, aqui a gente deve liberar embaixo. Aqui a gente deve fazer alguma coisa em cima. Vamos ver. Tá. Ah, eu não vi o bicho aqui. Dá pra subir aqui? Não. Ah, tá. Tem que segurar ali. Beleza. Mas antes, vamos ver. Não, vamos aqui embaixo primeiro, que eu já vi que aqui não faz parte do caminho. O que isso faz? Ali não tem mais nada. Ainda tem coisa pra explorar ali em cima. Que é isso? Mas já... Ai, ai! Tá, tiramos aqui. Não, deixa eu matar esse bicho primeiro. Tá. Beleza. Eu vou ter que botar o contratempo aqui. Isso. Ai! Meu Deus, tomei muito hit à toa. Tá. Tá, aqui não pega. Ah, calma que eu tô perdido. Não, volta. Não! Tá. Corre! Uma volta. Tá, agora a gente... Cadê? Traca aqui. Pronto, quebrei aqui. Agora você quer de boa. Caraca, para de ver esses bichos! Foi. Agora a gente volta pro tiro. Beleza. Ah, conseguimos mais uma melhoria. Né? Vamos ver o que, é que veio aqui agora. Caleidossal. Entregue para ela em troca de um croma. Interessante. Agora vamos ver o que, que é isso. Será que já acabou? A gente sai do mesmo lugar? É, a gente sai do mesmo lugar. Beleza. Então... Ai! Pronto. Opa, não! Não! Tá. Calma. Beleza.
Não, volta, que eu não posso tomar esse hit à toa. Ah, pera aí, vai. Agora a gente taca aqui, aqui a gente vai pular aqui. Soltou. Puta que pariu. Aqui. Ah! Pode deixar assim. Opa. Tá, aí aqui. Ah, tá aqui. Tá, agora eu tenho que já segurar. Pronto. Toma isso. Essa. Ai, ai. Bom, vou aceitar esse dano. Não! Porra, acabou meu tempo, ferrou. Tá, então. Morremos? Ah tá, a gente volta pra cá. Tá, volta. Deixa eu ver se eu consigo desviar. Tá, desviei. Espera, que eu trilhei. Ai, foi. Não! Ai, nossa, peguei uma vida. Tá, volta. Nossa, foi. Tá aqui em cima, beleza. Tá, pra lá, a gente passa. Calma que tem mais uma melhoria aqui. Qual é a nossa melhoria agora? Campeão mecânico, você adquiriu. Entregue, core para resgatar uma recompensa. Beleza. Então vamos... Ai, vamos continuar aqui. Ali a gente abre a porta. Tá, o que, que a gente pode fazer aqui? A gente taca aqui. Ah tá, tem um... agulha aqui pra gente segurar. Ué! Beleza. Eu tinha feito isso, né? Mas... tá, vamos ver o mapa. Tá, vamos aqui pra cima antes de continuar. Ai! Não! Não! Cara, pelo amor de Deus, eu tô atacando. Não é possível que eu vá morrer pra esse bicho. Vamos continuar aqui, vamos ver o que, que tem pra cá. Depois a gente volta. Eu não tô afim de morrer pra esse bicho, não. Sempre tem algo pra se ver no entressol. Pegou a minha vida. Beleza. Olha, o que, que tem que fazer aqui? Ah, é pra baixo. Ah,
Oi. Beleza. Mais um. Tem que ter um botão por perto. Aqui vai ter bicho, não vai? Volta, volta, volta. Quase foi. Vamos aqui também de bobeira. Meio de bobeira. Tirar esse aqui que tá. Tá. Volta agora. Foi. Não. Tá, tem que voltar um pouco antes. Volta mais. Ah, não posso voltar! Bom, pelo amor de Deus! Esses bichos são muito chatos! Portão aberto! Beleza, agora vamos. Vou aqui. Opa. O que temos aqui? O que fazer para passar aqui? Good base. Acabou meu negócio de voltar. Então, gente, eu tava tentando chegar lá no centro para ver meus amigos, mas eu acho que ainda falta bastante para eu chegar. Então, para o vídeo não ficar muito longo, eu vou encerrando ele por aqui e em breve sair a continuação desse jogo. Mas deixa aí nos comentários, porque agora eu quero saber. Eu tava na dúvida se eu continuo esse jogo ou como gameplay que é comentada para vocês, ou eu faço um sem comentada, mostrando apenas o jogo, ou sem falar nada, só jogando mesmo. Mas aí, deixa aí nos comentários para eu saber o que vocês preferem. Então é isso, gente. Muito obrigado. Espero ter gostado do vídeo. Espero vocês na próxima. Aquele forte abraço. Valeu. Fui.